Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Aqui comigo está tudo bem, graças a Deus. Gente, a nossa receitinha hoje vai ser de manga. Ó, vou fazer aqui um suco bem gostoso de manga. Você já fez suco de manga verde? Se você nunca fez suco de manga verde, gente, experimenta fazer, que é bem gostoso. Melhor que aquele suco de manga concentrado que você compra no mercado, tá? Eu gosto mais da manga verde assim. Ela não tá mole, mas eu creio que ela já está ficando de vez por dentro, assim, amarelinha, né? Não tá verde, verde. Está mais amarelinha, não está mais branquinha. Eu vou cortar ela aqui para vocês verem o ponto da manga, mas pode ser aquela manga mais de vez também, que esteja mais um pouquinho mais mole. Eu não gosto da manga muito madura, porque o suco fica meio grosso, assim, meio pastoso, né? Meio bem consistente, assim, eu não gosto muito. Eu gosto da manga mais de vez. Eu vou cortar aqui a manga para vocês verem o ponto da manga. Ó. Essa já tá ficando mole, ó. Vai ficar na amarelinha. Pegar na semente. Então, gente, eu vou tirando assim. Você pode fazer isso aqui, gente, congelar, tá? Sua manga. Ó, vamos cortar por no processador ali no liquidificador. Com a casca, tá? A casca também é muito boa, principalmente para quem tá com gripe, com tosse. Essa casquinha aqui, ó, você pode fazer o chá da casca da manga, o suco dá pra pessoa tomar. Ajuda muito a combater a tosse. Vê como é bom usar as coisas natural. Igual eu tô fazendo aqui, um suco natural. Fica bem mais barato do que você comprar aquele suco que falam que é natural lá, mas eu creio que tem conservante, né? Eu vou bater de duas vezes essa polpa aqui pra ficar mais fácil de eu coar. Vou dividir ela, tá? Ó, dividir em duas partes. Daí eu vou colocar água aqui. Agora, vamos precisar de um caneco e uma peneirinha para coar aqui o nosso suco. Aqui, ó, 1 litro vai ficar assim. Então, depois a gente vai ver o quanto que vai render aqui. Mais ou menos 1,5 litro de suco a 2 litros, né? De 1,5 litro a 2 litros. Vamos aproveitar bem aqui a manga, né? Fazer esse suco. Prontinho, já desligamos. Vamos passar na peneira. Gente, esse suco aqui você pode adoçar depois ou na hora de bater. Só que eu não fiz isso não. Vou adoçar depois que eu passar ele na peneira. Gente, se você ainda quiser aproveitar aqui, ó, essa polpa ainda sai mais polpa aqui ainda. Se quiser passar mais água. Dá uma batidinha aqui pra escorrer bem. Vou passar uma aguinha no liquidificador pra gente ver aqui a quantidade de suco que rendeu antes de eu colocar o açúcar. Bora lá, vamos medir agora a quantidade de suco que rendeu essa manga. Ah, o tanto que rendeu. 2 litros aqui não tá o ml. Ó, quase 2 litros. Então, é assim, passa 2 litros de suco com a manga, né? Vou tirar um pouquinho para mim acrescentar o açúcar. E
eu vou bater e servir com gelinho. Vou colocar meia xícara de açúcar e vou provar. Açúcar a gosto, quem quiser tomar sem açúcar, toma. Mas aqui eu não vou tomar sem açúcar, não. Vou colocar açúcar. Gente, já coloquei o açúcar, agora eu vou misturar o outro aqui, ó. Gente, ó, uma jarra cheia de suco, 2 litros de suco, vamos dizer aqui. Aí eu vou acrescentar gelo e gelinho aqui pra gente servir. Primeiro eu vou servir aqui, é pra me experimentar. Ficou bom, mas falta um gelinho. Gente, eu vou servir ele com essa jarrinha, vou colocar o gelo aqui dentro. 2 pedras grandes de gelo aqui. Vou colocar aqui, ó. Olha, gente, nem coube ali. Pessoal, então essa foi a nossa dica de hoje. Espero que tenham gostado aí, ó. Faça na sua casa suco natural de manga verde, manga de vez. Assim, do jeito que você fizer e gostar, tá bom? Espero que tenham gostado, que tenha ajudado aí nessa dica maravilhosa do suco natural de manga. Olha que cor linda, maravilhosa. Gente, e com Deus, um abraço. Até o próximo vídeo. Tchau. E vou tomar esse suquinho aqui. Bom demais. Gente, deixe o seu comentário, deixe o seu like, se inscreva no canal, tá? Fique com Deus. Tchau.